Com o término da Série B do Campeonato Brasileiro, estão definidos os 20 clubes que farão parte da Série C do Campeonato Nacional do próximo ano, com a presença do Botafogo, atual campeão brasileiro da Série D. Confiança do Sergipe, Asa de Arapiraca, Salgueiro do Pernambuco, Cuiabá, América de Natal, Guaratinguetá, Fortaleza, Botafogo da Paraíba, Juventude de Caxias do Sul, Guarani, Portuguesa e o Tombense de Minas Gerais são remanescentes da Série C deste ano e terão a companhia de Mojimirim, Macaé, ABC de Natal e o Boa Esporte de Varginha, que foram rebaixados da Série B deste ano, além do Botafogo, do Ipiranga de Erechim, do Remo e do River, que conseguiram o acesso nesta temporada. A CBF ainda não confirmou o regulamento da Série C, mas a competição deve seguir os mesmos moldes dos últimos anos, com os 20 clubes divididos entre Norte, Nordeste e Centro-Oeste de um lado, enquanto que as agremiações do Sul e Sudeste ficam do outro. As equipes devem jogar em ida e volta dentro do grupo, totalizando 18 partidas na primeira fase, com os 4 primeiros colocados se classificando para as quartas de final em mata-mata, quando haverá o cruzamento entre as chaves. Segundo o calendário 2016 da CBF para o futebol brasileiro, a Série C terá 24 datas, começando no dia 22 de maio e final agendada para o dia 6 de novembro. Se seguir os moldes dos últimos anos, as chaves da Série C 2016 serão as seguintes: Grupo 1, Confiança do Sergipe, ABC de Natal, Remo, Cuiabá, América, Fortaleza, Salgueiro, River, Asa e Botafogo da Paraíba. Já o Grupo 2 terá Botafogo, Ipiranga de Erechim, Mojimirim, Macaé, Guaratinguetá, Juventude, Boa Esporte, Guarani, Portuguesa e Tombense.